Criatividade e ousadia. Os pequenos empreendedores são responsáveis pela maioria dos novos empregos no Tocantins. Mas em um período de incertezas, por causa da pandemia de Covid-19, foi preciso coragem para inovar e manter o negócio funcionando. Mas foi esse período que fez com que pessoas como a Edvângela dessem o pontapé inicial no próprio negócio. De uma fruta que virava lixo orgânico no quintal de casa ela começou a gerar uma nova renda para a família. Nós começamos, em meio à pandemia, com a inspiração do pé de jaca que nós tínhamos no quintal de casa. É, nós começamos a produzir as jacas do nosso quintal. E, a partir disso, nós fomos expandindo e pegando jacas de outros quintais de Itacoaro sul Foi uma ideia que veio muito alinhada com o meu filho de 5 anos, que não aceita, naturalmente, se alimentar com alimentos... Onde tenha proteína animal. Aos poucos, a ideia foi ganhando forma. Hoje, o seu produto fora da caixinha e com um sabor único. É referência no Tocantins gerando renda e sendo reconhecido em premiações de inovação. A cada momento nós surpreendemos com algo novo que chega através da carne de jaca. É tudo muito mágico. E o que está nesse momento em voga é que nós começamos a comprar jacas dos quintais de pequenos produtores em comunidades agroextrativistas. Então isso se torna um diferencial porque a gente está agregando valor e fazendo girar a roda da prosperidade para essas comunidades também. Mas para o sucesso do negócio, a gestão é fundamental. Mesmo com a inovação de um novo produto, a carne de jaca contou com o apoio fundamental do Sebrae. A gente sabe que o nosso estado ele é composto por microempreendedor individual microempresa e empresa EPP, a empresa de pequeno porte. É muito importante todos esses, esses três tipos, né, esses três portes de empresa, estar é, procurando o SEBRAE através dos nossos canais de comunicação para que eles possam utilizar os nossos serviços para poder fazer o quê? Para que ele possa melhorar a sua gestão. Se ele melhora a sua gestão, ele fatura mais, gera mais emprego, Gera mais renda para todo o Estado. O que, que o SEBRAE pode fazer para ajudar? A gente faz consultorias, faz caravanas, faz capacitações. E essas capacitações, esse, todo esse serviço, alguns deles têm custo zero para o empresário. Então, assim, o que a gente mais é, deseja é que o empresário seja tocado e despertado. Se ele está sentindo alguma dificuldade, se ele vira o SEBRAE, ele vai ter aquela, aquele, aquela mão amiga para poder entender o negócio dele e fazer com que ele aumente seu faturamento. De acordo com os dados do Sistema Fieto, os microempreendedores individuais e as microempresas representam juntos 86% das empresas tocantinenses. Os microempreendedores movimentam e muito a economia e também impulsionam os novos negócios. Um levantamento feito pelo Sebrae com dados do Cadastro Nacional de Empregos e Desempregados Mostra que o Tocantins ocupa o oitavo lugar no ranking nacional de empregos que foram gerados pelos pequenos negócios, que foram responsáveis por criar. 100% dos novos postos de trabalho de janeiro e fevereiro de 2022 aqui no estado. Já está gerando renda para mim e para outras famílias e foi um ponto de muita emoção para mim quando eu pude pagar as primeiras diárias e ensinar a minha vizinha a processar e beneficiar a jaca e transformá-la em carne. Então, não só nesse ponto, mas também com a compra das jacas dos quintais de Sul então, de certa forma, a renda está girando, ainda um pouco tímida, mas a nossa pretensão é que, e, que se alavanque e gire para mais pessoas rapidamente. Os pequenos negócios geraram em 2021 mais de 15 mil empregos e, por isso, são uma peça fundamental na economia do estado, necessitando cada vez mais de incentivos para manter-se ativos. O que, que a gente quer é que ele pare um tempinho e se dedique. Para a sua empresa. Ganhar dinheiro trabalhando, atendendo o cliente é muito importante. Mas ele não tiver um tempinho para dedicar a gestão do negócio dele, do, para verificar como é que está o contas a pagar, o contas a receber, se está tendo lucro, se não está tendo lucro, aí ele vai ter um problema mais para frente.